Olá, muitíssimo boa noite. Estamos aqui ao vivo para mais uma live. Hoje nós vamos conversar sobre inteligência artificial com o professor Guilherme Barreto. Vamos lá. Prontinho. Olá, Catiúcha. Olá, professor, tudo bem? Tudo bem? Primeiro, muitíssimo obrigado por você ter aceitado o meu convite, esse Tudo desafio da bem. gente Você está conversar. me ouvindo? Estou ouvindo super bem. Então, assim, Ótimo. Não, eu que agradeço. muito obrigada, assim, por você ter topado esse desafio, né? Porque falar sobre inteligência artificial, um assunto tão complexo, assim, de forma tão espontânea aqui no Instagram, né? Pessoas entrando, saindo de uma forma tão fluida, realmente é um desafio, né? Mas muito obrigada, assim, eu estou super animada com isso. É, o prazer é meu também. Eu passei até perfume e escovei o dente, né, para não fazer feio. É, sim, isso é o lado bom. Pois é, então assim, né? A proposta que a gente trouxe hoje para quem está chegando é que, como esse é um tema muito complexo e muitas pessoas estão chegando aqui pela primeira vez, não conhecem nada sobre inteligência artificial, tem muitas pessoas que não são da área, eu sugeri a ele que a gente começasse falando sobre um desenho animado que pelo menos marcou muito a minha infância. Eu acredito que de muita gente aqui também, foram os Jetsons, né? E eu ficava super encantada com aquilo, né? Com aquele universo dos Jetsons, né? Dos carros voadores, das videoconferências, né? E pelo menos para mim, na década de 80, era algo totalmente fora de questão, né? Eu me lembro, professor, inclusive, quando eu era criança, eu sempre dizia para minha mãe que eu ia ser cientista, né? Eu tinha esse negócio de dizer que eu ia ser cientista, você ser cientista. E eu dizia para minha mãe que eu ia construir uma empregada robô, fazer um relógio. Diz, não, mas eu vou construir um relógio que é calculadora, que é isso, aquilo, outro. Mas você tá louca, menino? Isso é loucura. Você fazer um robô, imagina a babá dar banho no menino, vai matar a criança de choque. Isso é um absurdo, um negócio desse, né? E hoje a gente vê que isso é totalmente possível, né? E essas coisas, assim, estão tão dentro da nossa realidade que essas coisas antigas até parecem coisas de criança mesmo, né? Coisas bobas, né? Mas aí eu passo a bola para você, né? Porque, enfim, eu acredito que você tem muita coisa interessante para falar. Agradeço, né, mais uma vez a oportunidade, Catiúcha. De fato, é difícil ter vivido os anos até 70, né, e 80, você mais nova, né, e não ter assistido e gostado dos Jetsons, né, um desenho fantástico, muito divertido. Você imagina, no meu caso, né, que também tinha essa, desde muito cedo, meu pai era músico também, né, ele era médico e músico. Uma casa era cheia de. Sempre conto essas histórias para os meus alunos, né? O que me levou a fazer.
por exemplo, posteriormente, o curso de engenharia elétrica. Meu pai tinha uma banda em casa, praticamente, vários instrumentos acústicos e também guitarra. E o que me chamava muita atenção, e eu meninote ainda naquela época, era um teclado daquele estilo, sintetizador que chamava na época, né, o Yamaha. Que a gente brincava, eu e meus irmãos, nós costumávamos brincar com. Porque ele imita, ou reproduz, né, emula, como a gente fala tecnicamente, vários sons, né? Tinha o do piano propriamente, um acordeon, até tinha som de bateria para acompanhamento, e gaita, né? Poxa, eu achava aquilo, ficava encantado com aquela coisa, né? Como é que saía tudo, todos os instrumentos dali? Meu pai uma vez abriu, né, ele teve a coragem, né, depois de abrir o equipamento, era um equipamento complexo, né, assim, e me mostrar, olha, cara, isso aqui é eletrônica. Tá vendo? Esse som sai desse CI aqui, né? É o suporte. Eu não estou falando isso de graça. Eu vou dar um para você mais adiante. Vou fechar o ciclo do raciocínio, porque para toda é preciso ter uma tecnologia de suporte para tudo que acontece. Mesmo a gente está acostumado a falar muito de software, mas tem todo um arcabouço, né, um framework ali de hardware importante para que as coisas aconteçam também, né? Então, poxa, daquele momento em diante eu disse, olha, eu vou fazer engenharia eletrônica, alguma coisa que me faça entender o que é que tem aí de software e de hardware para poder. Então, aí junta um momento muito interessante também à época. Os Jetsons é da década de 60, né? Do começo da década de 60, Isso, 1962. Ou seja, década de estava 60. Nossa, mais do salvo engano, 62, eu acho que chegou no Brasil um ano depois, 63, por aí. De 62, é o começo da corrida, né, aquela corrida espacial, né, aquela briga lá entre quem chegaria primeiro no espaço, né, já tinha coisas no espaço, né, o Sputnik acho que foi lançado mais ou menos nessa época, e os Estados Unidos pôs aquela, né, proposta, né, Kennedy, né, o John Kennedy, de em 10 anos colocar um homem no espaço, e movimentou toda uma indústria à época, né? E o Jetsons, ele veio, na verdade foi o primeiro desenho colorido também, tem essa tecnologia aí por detrás, né? Foi o Olha primeiro só. desenho colorido até onde eu me lembro de ter lido isso. Coincidentemente, acho que foi ano passado, né? Um artigo sobre o Jetsons, né, e tecnologias relacionadas que foram descritas no desenho que existem hoje, né? Muita gente gosta de usar o termo previsão, né? Que o desenho previu, mas eu acho que não é por aí não, né? Eles foram muito criativos, né? As pessoas que gostavam, né? Que depois isso acontece com a sci-fi também, né? Com a ficção científica, em que vários autores até do século XIX já falavam em viagem para a Lua, né? As pessoas que leram aquilo acharam tão interessante, começaram a. Poxa, será que a gente pode implementar isso mesmo? E criar um foguete que vá para a Lua, né? Tem Eu acho muito interessante, professor, essa mistura, né, da pode não ter literatura. previsto, mas pode ter motivado, né? Assim, eu falei isso Isso, da essa literatura, coisa. porque nós estamos aqui no Instagram de uma editora, né? Que é a sua editora. Sim, Mas o que é essa. interessante também é que esse momento, né, é um momento muito interessante de disparar essas tecnologias, né? Costumo dizer também nas minhas aulas que a tecnologia, principalmente essa tecnologia eletrônica, mas a tecnologia de um modo geral também tem um lado, sei lá, vamos dizer assim, não sou muito religioso não, mas diria que é um pecado original, assim, né? Muitas dessas tecnologias nasceram motivadas pela guerra, por exemplo, né? O que não é uma coisa boa. Mas a tecnologia celular, a tecnologia de internet, né? E até assim, o propósito era assim, todos nós adoramos tecnologia, né? A gente do que está lá no Jetson, perdão, depois eu retorno a palavra para você, só para terminar o um raciocínio, muita coisa evoluiu, e daquele jeito mesmo, né, que está lá. Aqueles smart
watches, né, os relógios inteligentes. Nós temos hoje em abundância vários fabricantes, pioneiro o Apple Watch, né? A televisão, essa televisão tela plana, né, assim, bem alta definição. Os carros voadores existem, mas não naquele jeito ainda, né? Que o que tem hoje é movido por hélice, coisas do tipo. A jato não tem, é como se fosse um grande drone, né? Um drone grande, né? Então, tecnologia nós temos hoje muito. Para se fazer um robô com a estrutura da Rosie, que era, existe já. Isso, agora não tem ainda com a inteligência da Rosie, né? Assim, aí a gente fala um pouquinho de inteligência artificial daqui a pouco. Você ia falar sobre a literatura, né? Quando eu lhe interrompi. Você achar Não, interessante. mas eu não, mas eu só ia falar que você já completou, que a literatura realmente ela aponta esses caminhos para a ciência, né? O quanto a imaginação ela é importante para lançar esses nortes para a ciência, né? Os autores não técnicos, né, eles têm essa liberdade de pensar as coisas mais malucas do mundo. Enquanto no mundo real nós temos restrições de engenharia, como nós costumamos dizer, né, de material, né, de custo, né, que para colocar a coisa em prática e se tornar viável economicamente, para atingir o grande público, né, você querer comprar. Hoje nós temos os smartphones. Todo mundo pode ter um praticamente, né? Mas antes era caríssimo, era sonho de consumo para muitos. Ainda é, né? Essas marcas mais assim, né? Os últimos lançamentos são caros, mas depois vai barateando. Tá? Então, assim, em termos tecnológicos, nós temos grandes avanços, sem dúvida, sem dúvida. Na área da medicina, é uma área bastante impactada. Ser impactada, está sendo impactada pela inteligência artificial, né? Acho que daquela dos Jetsons, o que nós não temos hoje, como eu já falei para você, os carros voadores, né? Eu acho que aqui tem uma que também tem no, no, na série, uma série de ficção científica que eu gosto muito, que é a Jornada nas Estrelas, né? Aquela que a série clássica era aquela do Dr. Spock, não sei se você sabe quem é, né? Quem? Mas o doutor, Qual é? Spock. A Ah, série mas Jornada é a nas minha Estrelas. série. Lógico, eu conheço. É a minha série favorita, Star Trek. Aqui em Pois casa a gente é, já eles viu tinham todos os aquela, filmes, toda a série original e tudo. eles Certeza. tinham um sintetizador de comida, né, que você escolhia a comida que quer, Sim. ele faz. Os Jetsons também tinham. Essa questão do sintetizador de comida também ainda está um pouco longe. Mas já há alguns experimentos a respeito. As pessoas não tem gente pesquisando. Sim. Hoje, seja na iniciativa privada, alguns laboratórios, algumas empresas. Veja, nós temos hoje essas empresas, a Tesla, que tem também aquele. O Elon Musk, ele tem interesse na corrida espacial, aí, talvez financeiro. Né? Então, a empresa dele fabrica, literalmente, fabrica foguete, faz foguete. Que antes ainda é mais assim uma coisa de segurança nacional. Algumas empresas são ligadas a questões de militar, né, assim, muito, mas ele tem lá nos Estados Unidos uma empresa que está construindo foguete, tentando mandar a gente aí em breve para fazer passeios, né? Não só ele, tem outros também. E é Pois uma é, loucura, será tem que um um avanço dia. dessa tecnologia. Agora, isso é tecnologia, onde é que a IA entra aí, né? A inteligência artificial. Antes disso, eu vou ser um pouquinho aqui professoral, né? Existe um conceito dentro da que a gente aprende nas primeiras aulas de inteligência artificial, que é chamado IA forte e IA fraca. Não sei se você sabe a diferença, já escutou, já ouviu falar algo a respeito? Então, o que nós temos hoje, na verdade, é uma grande presença da IA fraca. Certo? O que é a IA fraca? É aquela que a partir de dados, de informações que nós provemos para o software, ele cria um programa de computador, basicamente, que emula as decisões, vamos dizer assim, inteligentes feitas pelos seres humanos. Então você provê dados e ele não vai, não é uma inteligência criativa. Que tem consciência, é isso aí, e que seja capaz de gerar novas soluções.
um problema. Isso aí seria mais a linha da IA forte, isso é grosso modo, né? Como a gente costuma definir. É, ainda não é uma inteligência, não é aquela inteligência explorada nos filmes de ficção científica, na literatura de ficção científica, que tem consciência, né? Que tem sentimento, obviamente, a coisa vem muito amarrada aí, né? Que pode amar, né? Que pode se revoltar contra o ser humano, que é um grande medo, assim. Sempre que eu falo alguma coisa, até mesmo para a gente mais não tão leiga, sempre fazem essa pergunta, né? Que é a pergunta do tipo: será que os robôs ou a inteligência artificial vai se revoltar contra os seres humanos? Essa coisa que ainda acho que não vai ocorrer Ainda, também, não, né? Tá pois longe de é, acontecer. Então, tem uma a pergunta Rose, né? aí, né? É, Tem tem. uma pergunta aí. A IA está pronta para lidar com os devaneios da atual sociedade? Ah, sim, é de um primo meu, um primo irmão, o Leopoldo, professor também, da engenharia de pesca. É um primo, né? Eu avisei a família toda, né? Tipo, a avó tá lá. Né? Mas, bom, é o que eu disse, né? Esse tipo de devaneio, essa inteligência artificial que tem consciência e que pode, inclusive, discutir e analisar situações novas, pensar fora da caixa, como a gente fala muito, isso aí não existe. Existe pesquisa nessa linha? Existe. A academia está bem avançada nesse sentido. Mas ainda não tem um software que a gente possa chamar senciente. O que nós temos é um software que imita ações a partir de dados. Isso é as chamadas redes neurais, por exemplo. Redes neurais artificiais. Nós temos um amigo em conjunto, né, que foi meu aluno, foi meu mestrando, o Reubênio, que agora começou um doutorado. Ele gosta muito de xadrez, já foi entrevistado aqui, eu acho, também, né? Uma vez eu perdi Sim, essa. já começou aqui. Então, a gente imita. Então, é basicamente uma emulação e especializado demais em alguns problemas bem complexos. Por exemplo, fala-se muito em aprendizado profundo hoje em dia, deep learning. São técnicas para quem estuda essa parte como eu, né, que gosta dessa parte de algoritmo, da engenharia de computação ali, são fantásticos. Mas eles são Sim. voltados para aplicações específicas. Eles estão por detrás desses, o deep learning, né, o famoso deep learning, é o que está no seu celular, por exemplo, que reconhece a sua voz. O assistente, aquele assistente, por exemplo, o OK Google, né, o assistente do Google, Siri, né, e outros que tem por aí, Cortana, da Microsoft. Todos esses sistemas de reconhecimento de imagem, de processamento de voz, têm redes neurais, aprendizado profundo ali, que é um tipo de inteligência artificial. Mas é um nicho específico. Tá? Os robôs que nós temos hoje ainda não são como a Rose. Em termos físicos, são até melhores. Não sei se você lembra, mas a Rose já era um modelo ultrapassado. Na época, Sim. é porque ela era como da família, né? Assim, então ela já era ultrapassado naquela época. O pessoal era. Os produtores, né, esses dois aí, o pai de produtores, acho que é o William, Bill Hanna e Barbera, eles eram muito criativos, né, muito criativos. E eles certamente liam muito né, pensaram. Eles fizeram, na verdade, até onde eu me recordo, o Jetsons como contraponto, ou como um segundo pedido da empresa de televisão, que eu não me lembro qual é, não sei se é a ABC, mas ela. Ao Flintstones. O Flintstones era do Hanna-Barbera. Né? Só que era um mundo lá Sim, no. Era uma visão contrária, né? Como se o fosse. oposto, né? Tudo era o carro, você tinha que pedalar para andar com o carro. Né? Mas tinha TV de pedra, tinha esses avanços da época, mas tudo Sim. na idade da pedra, né? Em Bedrock. Já a cidade, a Orbit City, né, que era a cidade lá do Do Jetsons, Jetson, né? é um contraponto, né? E eles pensaram assim: olha, vamos fazer uma coisa totalmente tecnológica, vamos colocar ideias tecnológicas lá. E, poxa, foi um sucesso fantástico, até maior do que o do Flintstones em determinado momento, né? Mas eles foram criticados em algum momento, por questões, acho que eles nunca mostravam a Terra, né? Então, não sei se você percebeu isso, né? Nunca aparecia a superfície da Terra. Aí o Não, pessoal.
eu nunca tinha pensado sobre isso, né? Sobre essas Não, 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 não questões da. sabia se estavam assim, em uma órbita já, entendeu? Na órbita da Terra, mas a Terra não existia naquela época, eu não sei. Não me recordo de ter visto. Eu acho que o material que eu assisti, ou li ano passado, 2020, né, ano passado, falava disso. Né, que tinha, poxa, eles estão na Terra mesmo, é só um grupo de. Isso foi explorado posteriormente em vários vídeos também, né, em vários filmes. É um grupo, é uma elite que foi colocada assim numa órbita que poderia pagar para morar naquele lugar, né? Mas assim, isso é coisa de análise posterior, não tirou para nós a graça de assistir, né, e gostar mas vamos falar de IA. Se quiser falar mais de IA, a IA está em todo canto hoje, né? Várias decisões são Tem até, tomadas. inclusive, tem umas perguntas aqui, né? Eu vou jogando as perguntas à medida que o Pois pessoal vai Jorge, eu falando, estou né? acompanhando. Deixa eu ver aqui. A Rose não viria ocupar postos de trabalho levando uma crise empregatícia? Essa é uma pergunta também que costuma ser feita, né? O Léo, meu primo, está fazendo essas perguntas aí bem interessantes. Bom, vamos lá. Não sei se você sabe, mas uma pessoa que cunhou um termo que é muito usado hoje em dia, um pesquisador, um matemático do MIT, chamado Norbert Wiener, né? Ele criou o termo e criou a área de pesquisa chamada cibernética. Então, nós usamos hoje ele como se fosse um uso da matemática, da engenharia, das telecomunicações, né? Hoje a gente conhece isso aí meio que como teoria da informação, né? Porque ele também propôs uma ideia similar à teoria da informação, né? E o conceito de entropia, uma coisa bem matemática. Aí ele cunhou Esse eu não. Esse cibernética. eu não conhecia, não. Conheci só o Pois Conde Shannon mesmo. Isso aí eu não é. O Shannon da conhecia. teoria da informação, eles foram contemporâneos. O Shannon, inclusive, assistiu aula do. Você conheceu o Claude Shannon, já é um negócio fantástico, né? Você está lendo. Acho que ele é Pois é, o Claude incrível, Shannon pai da assim. teoria da informação, Inclusive, como nós conhecemos hoje. apaixonado por xadrez também, né? Bem criativo, assim. Um cara fantástico. Exatamente. Ele também fazia malabares, andava de monociclo, era uma figura meio Era bem maluco mesmo. excêntrica, assim. Mas ele, voltando, a teoria da cibernética é meio que uma versão mais generalizada. O Shannon é muito contido no uso da teoria da informação. Olha, eu faço essas coisas para telecomunicações. O Wiener, não. Ele, olha, eu quero que aplique em ciências sociais, que explique o funcionamento de vários fenômenos, não só tecnológicos, nem só da engenharia, mas também da sociologia, da humanidades. Ele era um pouco mais ambicioso nesse sentido. E o termo. Por que que eu falei disso, né? Porque a cibernética, né, na verdade, ela teve um impacto maior, e até hoje é um termo que o pessoal usa, né, usa de forma errada, né, como sendo sinônimo de internet, mas não é. É mais do que a internet. Tá? E ele escreveu um livro, voltando para a pergunta, né, eu divergi um pouco, mas ele escreveu um livro em que tratava dessas questões. Ele falava, olha, o desenvolvimento tecnológico vai levar, sim, a uma mudança no perfil dos empregados, vai causar a extinção de algumas áreas de trabalho, né, alguns postos de trabalho. Isso sempre aconteceu, na verdade. Não foi só por conta da IA, mas qualquer tecnologia que apareceu, né, desde a época da grande revolução industrial, que a gente era, né, a máquina a vapor, foi tirando postos, né? O próprio Charles Chaplin explorou isso em filmes, né? O homem se misturando com a máquina, está perdendo também emprego por conta disso. O problema é que normalmente a tecnologia vem mais rápido do que as pessoas têm tempo de e as gerações têm tempo de se adaptar aos novos postos de trabalho. Né? Vamos tomar um exemplo claro que esse eu coloco como quase certo, né? De acontecer motoristas, né?
Nós vemos aí os carros autônomos, alta tecnologia. Já existem ônibus circulando, ônibus de transporte, né, de mercadorias na Europa, circulando sem motorista. Motorista de ônibus, provavelmente vai acontecer isso aí. Não sei o que estou dizendo, nós não trabalhamos para isso, mas é um movimento que toda a sociedade, né, passa. São modernizações de postos de trabalho. Então, isso também passa por uma subida na formação intelectual de todas essas pessoas. Certo? Nós ainda temos, por questões sociais no Brasil, por exemplo, pessoas que aceitam trabalhar em situações muito, assim, que não deveriam, né? Porque é um trabalho muito pesado, remunera muito pouco, mas eles fazem aquilo para sobreviver, né? Nós não temos essa questão da pobreza grande, muito premente em nós, né? Nosso país. Mas outros países aí também têm esse problema. Eu acho que todos os países do mundo têm, uns mais, outros menos. Então vai. A Rose lá, ela tomou um trabalho, certamente, de uma funcionária, ou um funcionário humano, né? Mas isso já E eu acho acontece. que Acontece hoje, quando você liga lá para aqueles atendentes virtuais, ali podia estar uma pessoa, um primeiro emprego de um jovem no call center, né? Mas isso vai mudar. O argumento, eu diria que eu não sou nem para favor, nós vamos com o movimento, né, da tecnologia. Eu sou contra o uso, sei lá, para fins que não são bons, né? Assim, tipo, guerra, mas eu sei pois da é, era isso que eu ia falar, assim, para a questão dos gente drones, né? Ah, vigilância em refletir sobre fronteira, as questões. uso em bélico, né? Tá, tudo bem, né? Tem gente que diz que as guerras vão virar tipo jogo de videogame, né? Videogame eletrônico, né? Assim, que você vai ter robô que vai guerrear por você, drone, não vai ter nenhuma pessoa lá mais dentro do avião, nem dentro do tanque de guerra, vai ser tudo feito por robô, né? Bom, Bom, o aí Felipe eu aí acredito, pelo reformulou. menos mal, né? Mas certamente vai impactar em algum momento nas pessoas normais e comuns, né? Que não sabem muito bem o que é IA, mas estão usando aí diariamente, né? Diariamente aí a gente. Essa IA fraca está impregnada na nossa sociedade. Aqueles que têm acesso à tecnologia, a IA fraca está presente, não é só mais na academia. A academia já está pensando lá na frente, por exemplo. Tem uns colegas aqui do meu curso de graduação, de pós-graduação, já estão estudando, além de estudar 5G, aquela tecnologia que dá suporte a tudo isso, e muito mais, já está falando da 6G. Ou seja, 5G nem chegou ainda no Brasil, né? Estão falando, os caras já estão pesquisando 6G. Esse é o papel da academia, pensar sempre à frente, né? Refletir sobre o seu tempo e pensar um pouco à frente, né? E Mas trazer essas o informações novas, por isso que eu agradeço muito essa entrevista, né? nada, Porque professor, assim, para mim é uma honra, assim. esse link que é feito, né? Às vezes muita gente acha que a academia é encastelada, né? Mas principalmente hoje, né, que tem não gosto de falar muito disso, mas a gente vê claramente certas tendências anti-ciência, né, acontecendo aí mundo afora, não só aqui no Brasil, e que são coisas que, eu não digo que a ciência é detetora da verdade, mas ela faz parte dos seus princípios básicos, buscar a verdade, né, e apresentá-la, né. Essa comunicação que às vezes demora, não é tão clara, né, mas veja, as pessoas estão hoje sabendo como funciona o processo de produção de vacina, de onde vêm as vacinas, que o Brasil tem capacidade de produzir a sua própria vacina, né? E que isso vai acontecer em breve, e que tem experiência internacional para trazer para cá o melhor que existe, local, né? Nacional e internacional, para se fazer parcerias e produzir o que há de melhor na ciência, para o benefício da humanidade, de todos, né? Essa é a coisa boa. Eu entrei idealisticamente na academia pensando nessas coisas, né? Não foi pensando em destruir ninguém, nem fazer guerra, nem robô substituir o emprego de alguém, ou um drone matar alguém, né? Essas coisas
a consequência do ser humano. O ser humano tem essas questões aí que são trabalhadas pela sociologia, não pela engenharia, né? Assim, Sim. ou pela Pois é, antropologia. Veja lá. o Felipe perguntou justamente sobre isso, né? Assim, reformulou a pergunta dele, quais são os atravessamentos assim éticos, né, dentro da IA. E, inclusive, há umas 2 semanas, mais ou menos, quem esteve aqui Boa conversando pergunta. comigo foi a professora Lúcia Santaella, né? E ela trabalha em grupos de jogos digitais da PUC de São Paulo, né? Ela já trabalha mais para ciências humanas, produções de ciberliteratura, e ela trouxe esses questionamentos, né? Também sobre a ética, sobre o papel da IA. Isso é muito importante, né? Assim, porque sempre tem essa. As pessoas tendem a separar, né? O que é de humanos, do que é de exatas, o que eu acho um absurdo, né? Isso é porque eu sou uma pessoa híbrida também, né? Mas eu acho isso meio sem sentido, principalmente hoje, né? Assim, é um negócio meio sem sentido, são É, coisas que tem que trabalhar lado a lado, né? eu vi aqui rapidamente passando, acompanho muito bem, mas acho que foi um comentário de um grande amigo, professor da Federal do Rio de Janeiro, professor Seixas, acho que era ele lá, falando que ele tem uns projetos com a Marinha, né, bem interessantes, Marinha do Brasil, de longo tempo, e também com o CERN, né, que é aquele o acelerador de partículas lá da Europa. Ele mencionou aí que as armas, né, militares, as bélicas hoje, elas não têm mais nenhum ser humano, né, elas já tomam decisões sozinhas, né, sem nenhum a IA deles funcionando lá, né, mas você falou aí de questões éticas. Eu me lembrei que e falo novamente da IA fraca, né? A IA fraca, ela usa o conhecimento que está ali disponível, alguém fornece para ela. Em outro campo que está sendo bastante impactado, já em alguns países, né, como os Estados Unidos, é o campo das decisões jurídicas, né, assim, a advocacia, né, tomadas de decisão, né, por conta. Existem softwares que aceleram esse processo, né, assim, eles usam uma série de. E que recentemente, mais recentemente, percebeu-se que esse tipo de software tem viés. E viés de raça e viés de gênero. Né? O que é muito ruim. Né? Por exemplo, certos tipos de delitos, o software, de uma certa maneira, atribuía principalmente e culpava, né? Assim, tomava decisões que não beneficiavam ou não eram justas. Posteriormente foi constatado, com, por exemplo, negros, né, e mulheres em alguma situação. Né. Isso é ruim. Agora, por que que isso é próprio da IA fraca? Porque a IA fraca, você alimenta a IA fraca com dados, com situações que nós temos coletados nos processos, e alguma pessoa foi lá e catou vários exemplos para passar para o software aprender. Né, e o ser humano tem viés. Certo? Aí é uma questão que tem que ser bem colocada para se diminuir, ou até mitigar, né, eliminar completamente esses vieses, né? Aí entra outra questão filosófica de IA também. Poxa, nós estamos fazendo usando o software como se fosse o melhoramento do ser humano. Tudo aquilo que a gente acha ruim no ser humano, a gente faz um software para dizer que, olha, eu não posso ter emoções aqui, eu tenho que ser justo, idealista, e para isso eu não posso ter nenhum tipo de viés. Aí eu crio um software que faz isso, porque o ser humano não é capaz disso, entendeu? Assim, é como se fosse uma espécie de busca pelo idealismo, né? Assim, a questão do ser humano ideal. Você vê, nos filmes sempre são reportadas situações em que o ciborgue, né, aquele ser humano, que é outra coisa que eu acho que você vai se interessar, ou se interessa, que é a questão da interface humano-máquina, né? Você vai ter. Eu também me interesso bastante, até pensando em fazer alguma, sair um dia e fazer um pós-doutorado nessa área. Eu vi uns Sim. projetos bem interessantes. Inclusive, Diga. assim, me pediram para fazer uma live sobre interação humano-computador, assim. Se você quiser voltar aqui para falar só sobre isso, eu ficaria muito feliz também. Inclusive, a minha primeira excursão nesse sentido, assim, de tratamento dos sinais, né, de eletroencefalograma, foi com o Ruben.
né, Rubem, a gente tem um artigo que é bastante citado, de 2004, em que a gente fez essa área estava começando a explodir, hoje é uma área que eu tenho gente mais interessante para falar sobre isso, que mais especialista, posso até indicar alguns se você quiser, né, colegas mesmo que trabalham com essa área que podem. Eu trabalho mais com a parte de processamento dos dados, né, e a construção do módulo de tomada de decisão. Agora, tem gente que tem mesmo o robozinho, tem um sistema todo para fazer essa interface, seja com os sinais do eletroencefalograma, né, sinais de EEG, como a gente chama, ou sinais de eletromiografia, né, que é dos sinais musculares. Mas então, os ciborgues sempre são retratados como mais fortes, né, mais adaptados, mais capazes de carregar peso. Então, a coisa vem para melhorar o ser humano, né? Então, para ser melhor do que o ser humano. Né? Você nunca vai querer uma prótese que seja pior do que você tinha antes, né? Era um braço. Só tem a prótese eletrônica. Tem aquele filme O Robô, né? Que o Will Smith, ele é o policial e ele tem um braço. Você nem percebe, só depois de um tempo que você percebe que é um braço. Ele perdeu o braço original, né? O braço biológico foi substituído por um. Então, essa é uma área muito interessante. Só entende. É uma coisa meio futurística, mas tem muita gente estudando essas coisas. Por exemplo, recuperar o movimento de pessoas que tiveram, né, lesão na coluna vertebral, né, por meio desse tipo de interface, né, você vai ter um equipamentozinho eletrônico ali na coluna que vai substituir, porque quando há lesão é porque o caminho da informação que vai do cérebro para a coluna foi interrompido, né, de alguma maneira. Não somente quebrado totalmente, mas foi inflamado o nervo e não desinflama mais, rompeu aí uma série E isso pode fazer uma espécie de bypass, né, que é criar um equipamento que leva a informação do cérebro para aquela parte da coluna que foi danificada e faz voltar o movimento dos membros inferiores. É um negócio fantástico, assim. Isso aí vai aparecer em breve. E é uma parte bem legal que eu acho da inteligência artificial, junto com aquele suporte da engenharia de computação, da engenharia que a gente chama de processamento de sinais, né, que trata essas informações cerebrais, né, dos sinais cerebrais, dos biossinais, né, cria essas interfaces. Obviamente, hoje ainda tem restrições, né? Aí tem a nanotecnologia que vem para trabalhar junto, é todo um conjunto de ações, né, para produzir novos materiais, para que não haja rejeição. Hoje em dia já se faz, por exemplo, você consegue fazer não faz comida ainda, faz algum tipo de comida, mas não um prato completo, né? Mas você já pode imprimir em 3D um órgão, né? Um órgão inteiro, assim, um coração. Acho que foi um coração que eu vi, imprimido em algum lugar aí. E que servia, pelo menos temporariamente, para substituir o biológico durante uma cirurgia, né? Mas a moçada vem muito mais coisa por aí. Daqui, eu acho que daqui uns 5 anos nós vamos voltar para essa conversa aqui. Falar, olha, já Muita coisa aconteceu, mudou, né? já aconteceu em pouco tempo, não vamos esperar mais 50 anos como o Jetsons aí, para as coisas começarem a acontecer, certo? Tem tanta coisa que a gente acha legal, principalmente aquela questão do quando é feita para o bem das pessoas mesmo, né, que é o que nos motiva mesmo, né? É fantástico que vem por aí. Vem com 5G, com o que a gente chama de IoT, né, que é a internet das coisas, né, que vai conectar todos os equipamentos, né, vai acabar, assim, eletrodoméstico, vai ter a casa inteligente, tudo isso aí vai começar a se tornar, que era o caso da casa do Jetson, né? Era uma casa que era totalmente inteligente, né? A coisa, se ligava, se conectava de forma automática, até para vestir, né, para tomar banho, tudo tinha um processozinho lá, uma sequência, parecia uma linha de montagem, né? E para escovar os dentes, tinha uma máquina que escovava os dentes, né, também do chefe da família, da Jane, todos eles passavam por isso, né? Para ir para a escola, eles soltavam uma cápsula, né, uma espécie de cápsula. Por isso que o pessoal acha que essa cápsula ia direto lá para a escola. Bom, essa parte de voo não vai ser
vai demorar um pouco, sim, mas o resto vai Professor, tem tender a se umas consolidar. perguntas aqui. Diga, que eu não estou acompanhando muito bem, assim, passa muito rápido aqui. Pronto, Acho que eu tenho que desculpa me se às vezes acostumar com essas coisas. acaba Eu tenho que que. voltar aqui. Ah, Não, aprendi tudo aqui como é bem. que faz. Eu é que às Eu vezes de acabo volta. lhe interrompendo, acho que é porque a gente está tendo um Não, certo delay aqui por conta da internet, mas deixa eu ver aqui, tem umas eu vi perguntas alguém aqui, aqui. tem conteúdo discutível, não sei quem é a pessoa, mas eu tenho medo da Alexa, né? Assim, a Alexa é legal, né? Assim, mas era para ter medo também do Pois OK Google, é. de todo da Cortana. Né? Meu filho é apaixonado pela Alexa. Tem gente aí que eu acredito que Eu acha que sou a Alexa é uma pessoa suspeita. de verdade. É, eu sou suspeita para falar também, porque eu sou linguista computacional também, né? E eu trabalho, essa é uma das minhas áreas de pesquisa, né? De processamento da Essa é uma linguagem área que natural. avançou demais, né? Essa É, então, da assim, eu sou linguística suspeita porque computacional. eu trabalhei um bom tempo fazendo chatbot, né? Trabalhando com isso, né? Desenvolvendo chatbot e, enfim, né? Então, sou suspeita para falar sobre essas coisas. Mas tem hora que realmente a gente fica meio assustado com a curaça que isso traz para a gente, né? Então, é um negócio meio assustador mesmo. Como toda tecnologia, ele realmente traz uma melhoria de alguma, por um lado. Agora, o uso excessivo acaba prejudicando de alguma maneira, né? A história do controle remoto. O controle remoto é uma tecnologia fantástica, não precisava ficar levantando, né, para trocar de canal. Mas a consequência disso é um sedentarismo, né, um aumento do É, sedentarismo. sim. Você sempre está com a cervejinha ali assistindo televisão no centro da sala. É, tem gente que eu conheço gente hoje que nem televisão tem mais, justamente por isso. Tirou a televisão da sala. É muito comum na Europa, nos Estados Unidos é menos comum, né? Só tem televisão uma área restrita da sala. Aqui a gente costuma ter amigos e colegas. A gente mesmo aqui, eu mesmo tenho três televisões em casa. A gente tem até mais, né? Um em cada cômodo Bom. nas áreas comuns, né? O Reubênio, ele fez uma pergunta aqui, meio desafiadora aqui. É, como a Opa, essa é um inteligência pouco. artificial pode ajudar a erradicar a burrice natural? Ele está empolgado, Reubens, porque está fazendo doutorado agora. Começou o doutorado, né? Tá bem. Ah, não sei se. Aí eu vou me abster, porque. Sei. Como eu trabalho com esses algoritmos inteligentes, muitos colegas. Eu hoje tenho uma dificuldade de matar até barata, né? Formiga. E, assim, tem uma inteligência coletiva ali por detrás. Eu vi um colega aqui que também está nessa live me assistindo, me dando a honra dessa. É o professor Carmelo, do Pernambuco, grande amigo, que mexe com essas coisas de inteligência coletiva, né? E, por exemplo, as sociedades, auto-organização em sociedades, pequenas sociedades de agentes, né? Não pequenas assim, mas o agente é pequeno, a formiga, né? Os cupins, até barata, né? Que é normalmente a maioria das pessoas tem nojo, né? Mas tem uma inteligência ali fantástica de organizacional ou de auto-organização, que muitos em biologia chamam até de organismo, né? É um organismo composto de muitos agentes, né, que interagem a fim de resolver um problema, que no caso do animal ali, né, comida, né, basicamente, as formiguinhas vão atrás de comida e tentar manter a rainha viva, né, e toda. As abelhas, por exemplo, são fantásticas. As abelhas conseguem manter dentro da colmeia uma temperatura que, ó, no interior do Ceará, sei lá, se pega 45, 46 graus, eles conseguem manter a temperatura do enxame em torno ali, acho que de 24, 25 graus, ou seja, né? Então toda aquela tubulação, que isso, aquelas engenharias, né? Foi a evolução, né? Mas a coisa, ao longo de milhares de anos, milhões de anos, mas eles batem as asas para fazer circular o vento dentro da tubulação da colmeia, rapaz, e mantém 20. Isso é um negócio fantástico, esse tipo de inteligência natural. Aí, assim, voltando para a questão do Reubens, né, a burrice natural. Bom, mas, assim, até a coisa mais simples que a gente faz, é difícil de colocar no robô ainda hoje. O caminhar, né, o decidir para onde ir, por onde ir, de que forma, de acelerar o passo, é com tanta autonomia e tanta destreza, assim, biomecânica, que ainda não tem um robô que faça isso.
Isso ainda nós não temos. Por mais que tenhamos robôs próximos ou similares a Rose em termos de mecânica, mas de autonomia, com essa destreza com que a gente toma, se move, essa delicadeza, esse movimento suave, né? Que a gente consegue pegar, olhar para uma caneca, para um ovo e não usar a mesma força ali, né? E não quebrar o ovo, né? Então, assim, tem esse tipo de inteligência aí, que é básica, qualquer pessoa, até mesmo aqueles que o Rubem está mencionando aí, chamando de burrice, tem. A gente não consegue, essa é a inteligência, aquela inteligência do corpo, né? Que a inteligência precisa do corpo, né? O cérebro precisa do corpo, né? Assim, ela tem aquela questão eu não acredito num software, assim. É questão de crença mesmo e de concepções filosóficas aí, de uma inteligência que seja só do software, né? Para a inteligência chegar no nível da percepção e da consciência, ela precisa estar o que a gente chama de embedded, né? Assim, incorporada ou embarcada, talvez, assim, no mecanismo que tenha, que se mova, que tenha corpo, né? Que tenha percepção de tempo. Para chegar na IA forte, estou falando. Na IA fraca, não. Hoje nós percebemos, né, assim, a dominância da IA fraca. É essa IA que todo mundo fala, todo mundo que aparece no marketing de empresas, e quando o pessoal mistura também com ciência de dados, né, e data mining, mineração de dados, e coloca tudo dentro de uma sacola só, como machine learning também. Mas a inteligência artificial é muito mais, é mais amplo, né? Assim, ponto de vista, chegar próximo da nossa habilidade, de ciência, né, de consciência, de tomada de decisão, e que isso e de utilidade também. Utilidade, vamos fazer coisas boas, vamos ajudar na limpeza da casa, lavar prato, ajudar na resolução das tarefas dos filhos, né, assim, das tarefas de casa, da escola, coisas desse tipo, né, mais amplo. Isso ainda não existe. Mas eu acho que Pois vai é. caminhar num sentido parecido, né, de se ter Tem uma próximo a tudo. pergunta aqui. Tem uma pergunta aqui, professor, que eu achei bem interessante também. É do Renan. É, professor, como o senhor vê a evolução do ensino de IA? Será democratizada, sendo ensinada desde a escola e para diversas graduações, ou ficará cada vez mais restrita? É, boa pergunta. O Renan é meu aluno de doutorado, né? É um pesquisador do meu grupo lá. Obrigado pela pergunta, Renan. Não foi combinado, viu? Eu não combinei com ele essa pergunta, não. Bom, eu sou quem sabe, quem passa pelas minhas salas de aula, né? Sabe que eu defendo o uso de IA já no ensino médio, assim. Principalmente quando eu falo de lógica fuzzy, né? E a lógica fuzzy é aquela lógica que não é não binária, né? Assim, tem a lógica binária, que é a lógica dos computadores, por trás dos computadores, a lógica dos computadores. E a fuzzy é aquela que tem uma pertinência. Ela não, a lógica do computador, associada à teoria de conjuntos, ela diz o seguinte: um objeto só pode pertencer a um dos conjuntos possíveis, né? A brincadeira que eu faço é: você define limiares, assim, de homens altos e homens baixos. Eu sempre brinco, olha, se botar 1,75, eu pertenço aos homens baixos, né? Eu tenho menos de 1,75 m. A lógica fuzzy, não. A lógica fuzzy diz assim: olha, você pertence parcialmente, né, ao conjunto dos homens altos, pertence simultaneamente aos dois conjuntos, só que com um grau de aderência, um grau de pertinência, que é o termo técnico, diferente. Posso botar aqui 0,4 para o de homens altos e 0,6 para o de homens baixos, né? Então ele permite que eu pertença aos dois conjuntos, e ela, assim, depois que você aprende lógica nebulosa, você passa a achá-la muito coerente, muito mais coerente do que a binária. E a matemática para você aprender a lógica fuzzy é muito básica. É a teoria de funções que a gente aprende no ensino médio. Então, assim. E lógica fuzzy está dentro da lógica nebulosa, né, também chamada lógica nebulosa, lógica difusa.
Ela está dentro do domínio da inteligência computacional, que está dentro do domínio da. Isso é uma parte da inteligência computacional. Então, por que não ensinar lógica fuzil no ensino médio? Já se ensina robótica, né? Tem os cursinhos de robótica aí que a moçada faz. O meu filho fez um curso desse. O curso se chamava IoT também. Tinha um curso de IoT ali, juntava um monte de sensores, aí simulava uma garagem abrindo quando o carro chegava, acendendo uma luz para o dono sair do carro, acendia a luz do caminho. Então ele fez um menino de 10 anos. Por que não ensinar? Já se ensina a programar também tão cedo, né? Por que não ensinar lógica fuzil? Acho que nós ganharíamos aí muito. Eu acho que pode ser democratizado, porque isso é ensino. Hoje nós temos muito meios para divulgar esse tipo Agora, obviamente, tem coisa, ele sabe disso, que exige aí um nível de formação mais alto, né? Exige muita matemática. A inteligência artificial tem muita matemática. Não é só programação, né? Eu diria que é muito pelo contrário, tem mais matemática do que programação. A programação é uma parte importante, mas né, para entender bem o que se faz, precisa de matemática. Para entender redes neurais, para entender lógica nebulosa e outras coisas que tem por aí. Né? Deep Learning, até para entender Deep Learning, tem muita coisa, muitas operações matemáticas que são próprias da área de processamento de imagem, que é uma área que comprou muito a ideia do Deep Learning. Né? Aí você precisa de um mestrado, de uma graduação em engenharia ou ciência da computação, esses cursos mais, né, próximos aí da IA, né, do mestrado, do doutorado até, né? Você vê, o Rubênio faz tempo que terminou o mestrado dele, depois foi para a indústria, né, tá na Petrobras, mas nunca perdeu aquela chamazinha, né, da pesquisa, da curiosidade. Começou um doutorado agora, sabe? Porque ele vê a necessidade. Eu tenho certeza que você não faz um doutorado só porque entendeu? Para ter um diploma de doutor, não é um negócio muito produtivo, não. Assim, porque você sofre tanto, né? E pesquisa tanto, né? Mas é gostoso, assim, aquela história da curiosidade científica, de tentar entender as coisas melhor, né? De produzir algo útil, né? Assim, de dar um pequeno E como avanço, né? você faz, professor, quando você decide fazer um doutorado e uma graduação, ao mesmo tempo que é o meu caso, aí é mais loucura ainda, né? Aí é o domínio das pessoas que não são muito boas na cabeça, né? Aí é diferente, né? É, não sou muito normal, não. Isso não é normal. Mas, Mas professor, eu assim, a gente motivo, eu vou motivar, né, as pessoas, está. né? Sim, com certeza. Passando A da gente está hora, né? chegando, aqui ao final, porque senão chega uma hora que o Instagram realmente nos corta. Eu sei E disso, para eu já que passei por a isso. gente consiga realmente encerrar aqui tranquilo, mas eu queria agradecer a todo mundo. Infelizmente não deu para a gente responder a todo mundo, né? Porque foi muita coisa, Eu muita peço desculpa, pergunta, a professor. gente Eu não que tenho muita chegou habilidade aqui aqui. ainda. Então, gosto de tecnologia, Não, mas mas. o meu Instagram eu criei ano passado por uma necessidade aí da Sociedade Brasileira de Inteligência Computacional, né? Olha Eu só. sou o presidente, atual presidente, né? Tem o Carmelo que eu mencionei aqui, é secretário, né? Tem o professor Rafael Papinelli, é vice, né? O Seixas é do conselho. Então, a gente é uma turma boa aí Pois é. que trabalhou. E aí, assim, a gente tem um canal também, né? A Sociedade SB que tem um canal. Aí começou no Instagram fazendo os vídeos, aí acabou que estava cortando a gente migrou para o YouTube, né? Olha E criou o só. canal lá. E tem os Mas vídeos quem falando sobre sabe, assim, tecnologia, quando futuramente, mais né? tiver. Quando eu conseguir concluir essas etapas, se eu vou ser sua aluna, né? Quem sabe, né? Opa! Futuramente. Deixa eu concluir essas etapas aqui primeiro. É, mas foi um Eu tinha uma prazer, sim. formação meio diferenciada no sentido do caminho que normalmente as pessoas que vão para a tecnologia. Isso era direito, é isso? Que você é bacharel em direito, é isso? É, não, eu fiz direito, fiz filosofia, aí segui pela linguística, aí fui para computacional e fiz o caminho inverso, como meu pai diz, né? Você fez o caminho todo contrário. Aí agora eu faço ciência da computação e estou fazendo doutorado também, né, em E linguística. ainda Então, tem uma editora também, né? Que é ainda um tem a trabalho. editora. Mas Legal, é muito isso. bom. Mas, É professor, bom quando sim, as coisas foi não são uma honra assim tão imensa. lineares, assim. É bom também, assim, É.
As Mas coisas não foi são tão realmente. certinhas, tão lineares. Mas assim, foi uma honra mesmo ter recebido você aqui, assim, a sua história. Eu passaria a noite toda aqui conversando, batendo esse papo, assim, maravilhoso. E foi Sem muito dúvida, sem dúvida. massa, assim, ver muita gente de outras áreas, pelo que eu vi aqui, muitas pessoas, assim, fazendo perguntas É, eu fiz uma boa diferentes, propaganda. assim. Pois é, Tem assim, uns amigos hoje. muito obrigada pela propaganda também. Mas é isso, gente. Muitíssimo obrigada. Toda sexta-feira a gente está aqui, às 19 horas, assim, tem convidados maravilhosos aqui toda sexta. E é isso, né? Muitíssimo obrigada, professor. Mais Obrigado. uma Eu vez, que assim, agradeço. uma Foi honra, né? ótimo. Espero Foi ótimo. Estava até que em breve nervoso. a Foi tão gente possa bater legal. esse bar, esse, né? Assim, espero que a gente possa bater esse papo sentado no bar, tomando uma cervejinha, uma coisa nesse sentido, né? Mas é porque agora Ajuda. realmente a coisa está mais complicada. Mas é Ok. isso, Muito gente. obrigado. Muitíssimo Muito obrigada. obrigado. Até a Obrigadão. próxima. Tchau, tchau. Até logo.